Em continuidade à Semana das Crianças, uma ação foi realizada para aquelas que estão internadas no Hospital Municipal de Governador Valadares. Junto com os pais, o público assistiu o filme, ganhou brinquedos e aproveitou as guloseimas. Ah, essa iniciativa é bacana. Põe aqui, pode balançar. Na ala da pediatria do Hospital Infantil de Governador Valadares, elas estão em festa. As crianças em tratamento contínuo participam de uma tarde de cinema. A sessão abre espaço para interatividade entre os pais, os pacientes e os profissionais da saúde. Retornam para o quarto felizes e contam a experiência que está aqui. Saem dessa rotina da internação. Muitas vezes elas vivenciam o que elas já têm em casa. Então é um momento bacana, inclusive a gente tem repercussão no próprio tratamento da criança. A ação é uma necessidade que foi notada para humanizar o atendimento e também em comemoração à Semana das Crianças. O nosso objetivo é esse, de facilitar esse processo de internação para as crianças aqui dentro, né? Que se entende que esse é um momento de angústia, tanto para a criança quanto para a família. Então, aqui envolve psicologia, setor de capelania, né? Enfermagem, medicina, está todo mundo aqui com esse mesmo intuito, de facilitar para eles esse processo. Um filme para alegrar o dia delas, com entregas de bolas, lanches, gelatina. A programação agrada não só os pequenos. Ana é mãe do Benício e aprova a iniciativa. É bom, né? A criança se divertir, sair um pouco do estado de internação, né? Que é complicado, né? Aí a criança distrai, diverte, é bacana. Dia especial para o Guilherme. Ele recupera de uma pneumonia. Ganhou o presente que mais gosta, sob a supervisão e o carinho do pai, o Cláudio. Contrário, porque fica muito abatido com o dia das crianças passar dentro do hospital. Então, para ele está sendo uma diversão bacana, um projeto bacana do hospital.